I could chase the sunset over every ocean blue, see a million Mona Lisas on a Paris avenue. It wouldn't take my breath away like you do. I could ramble through the canyons of the deserts far and wide. I could fall asleep underneath the northern lights. It wouldn't sweep me off my feet like you do. Giovanna, lembro como se fosse ontem quando a vi pela primeira vez. Não conseguia parar de te olhar, até te deixando com vergonha e você achando que eu era maluco. Mas só estava encantado e admirado com a sua beleza. Sou grato por tudo que vivemos, por tudo que nos propusemos a melhorar e a nos tornar a nossa melhor versão um para o outro. Sei que Deus tem o tempo certo para todos os momentos de nossas vidas. Sou grato pela mulher que você é, por todo o seu carinho, cuidado, dedicação e amor que você tem pelo nosso relacionamento. Sou grato por ser minha companheira e por embarcar nas minhas aventuras. Prometo lembrar e cumprir todos os nossos combinados. Prometo estar com você em todos os momentos, ser seu porto seguro e caminhar ao seu lado, sempre. Você é minha escolha de todos os dias. Te amo. Começar a namorar um menino que eu conhecia há 26 dias, que noivaria pulando de paraquedas e que organizaria um casamento em menos de 4 meses. Mas tudo acontece do jeito que Deus prepara pra gente. E que bom que é assim, porque tudo aconteceu de um jeito infinitamente melhor do que eu imaginaria. Meus olhos se encheram de lágrimas todas as vezes que pensei o quão sortudo eu sou por ter encontrado o amor da minha vida e por poder viver esse amor. Não vejo a hora de poder dormir e acordar ao lado da melhor parte dos meus dias todos os dias. I'm